Podem tirar-nos muita coisa, salários, emprego, condições de vida. Há, contudo, uma coisa que é profundamente livre e que está disponível entre nós, que é a capacidade de termos ideias, participarmos em debates e informarmos. O mundo diplomático, a aviação portuguesa, é seguramente um dos meios mais ricos para nos capacitarmos desse ponto de vista, das ideias, do pensamento, do debate. Ele precisa de ser apoiado e, justamente, o que devemos fazer é não hesitar em contribuir diretamente para isso. Acho muito importante que acendemos o mundo diplomático e que participemos nos convites que nos são feitos para uma intervenção no debate público, no debate coletivo atual.